out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Olá, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos em Figueira da Foz. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês mais uma cidade que vocês podem ver no vídeo, ver se gostam, para mais uma opção para morar, né? Figueira da Foz é uma cidade bem praiana. Vou mostrar tudo para vocês, acompanhem aí durante o dia. Estamos aqui nos mesmos, a Trip, Vida e Ederson, Rodolfo tá ali. Estamos agora no continente. Vamos encontrar uns amigos e eu vou mostrando tudo para vocês. Viemos aqui no cafezinho agora, olha essa vista. Esse é o Ivo, vou apresentar pra vocês. Ele é português. Essa é a Cindy, colombiana. E olha a vista desse café pro mar. E a gente pediu coxinha e um cafezinho pra tomar. O Rodolfo tá aqui. Tá um ventinho tão frio que está nublado. E tem uma pessoa ali dentro nadando, gente. Dá pra ver aqui? Olha. Meu Deus, eles têm couro de sapo. Pessoal pescando, olha. Agora viemos aqui, o Ivo vai explicar onde é que a gente está. Vai. Então, nós estamos no começo da Serra da Boa Viagem, aqui na Figueira. Então, isto aqui é um miradouro que a gente tem aqui, que chama o Miradouro do Cabo Mondego, porque aqui faz um cabo, aqui na serra, e o nome dele é Cabo Mondego. Então, isto é um miradouro que a gente tem aqui, em que podemos ver assim, a cidade e a imensidade aí do mar. Aí. Olha essa vista, que coisa linda! Ali tem a cidade. Gente, perfeito, o mar ali. Olha ali Figueira da Foz e aqui todo o marzão.
loja de som. Eu ia dizer isso, mas acho que não é, não. Eu acho que toraram aqui. Eu acho que era, mas... Tiraram a parte. Ou tiraram, ou... porque aqui há coisa de 2 anos atrás, ou 3, teve um furacão aqui. Furacão? Sim, foi uma coisa única aqui. Deu... A Figueira foi onde entrou o maior vento, foi aqui. Meu Deus! Só que esse caminhão pesado, trucker, vamos se deitar. Isso aqui é o quê? Isso aí é uma fábrica de cimento, só que eu não sei se ela está ativa. Porque aqui, eu acho que não está ativa. E ali haviam a fazer uma recolha do cimento. Então o que aconteceu? Ali ficou uma reserva tem fóssil de dinossauro aqui. Caraca! Sim. Uma vez encontrei lá na escola, encontrei um fóssil daqueles que faz... Parece um caracol, sabe? Aquela conchinha. Sim. Não sei o nome agora. Nossa! Olha que coisa linda esse restaurante que a gente veio aqui, é na serra. Gente, eu não conheci esse lugar, que perfeição. Olha isso. Lindo. Tem um jardinzinho aqui, olha. Banquinho. Nossa, a coisa mais linda. Troquei de casaco porque não tá dando não, tá frio. Mas que coisa linda. Olha essa entradazinha aqui. Tá fechado. Que lindo. Nossa, eu queria comer aqui. Abrigo da montanha. Olha aqui, ali embaixo é o mar. Lindo. Olha a vista desse lugar, que incrível. Gente, lindo demais. Vendo daqui de cima, a câmera não pega pessoalmente a beleza desse lugar. Lindo. Olha ali o mar. No meio do mato. Ui! Gente, que lugar é esse? A gente tá... Olha o motorhome. Viemos ver uma vista aqui, outra. Estamos andando. Olha as florzinhas. O Ivo fez a gente andar para vir conhecer aqui. Nossa! Gente, pessoalmente é incrível essa vista. Que lindo! Oi, então, aqui está a explicar como é a vista que a gente está a ter aqui embaixo. Igual, está a mostrar a Mortinheira, que é aqui embaixo, junto à serra, praia de Quiaios, que é exatamente isto que a gente está a ver aqui embaixo, esta povoaçãozinha. E então, e tem aí desenhado também como está aqui. Então, está aqui pintado a vista que a gente tem aqui em cima. Lindo! Olha, é uns azulejos, né, isso aqui? É, isso é azulejo português mesmo. Ah. Estilo português. Lindo, lindo demais.
viemos almoçar agora no restaurante. Vamos ver como é que é. Rodolfo vai comer a franzinha. Vou comer a franzinha. Olha que coisa linda esse restaurante. Parece um aquário, né? Lindo, lindo. Esse aqui é o menu que Cindy tá vendo, olha. Os pratos. 9 e pouquinho, 9,50, 8. Tem do outro lado? Tem. Aqui 10,50, 8. Não é tão caro, não. É bom o preço, né? Esse é o meu prato, é salmão grelhado. Tá bem bonito. Peguei um prato fitness. Aqui um suco de laranja. O de Rodolfo é a francesinha. Tá bem bonita a francesinha picante, olha. E aqui uma coca. A gente saiu do restaurante. O que achou, Rodolfo? Top de verdade. A comida bem boa, a francesinha, nossa, tava incrível. Eu comi o salmão, tô leve. E eu tô pesado aqui. É muita comida. É, como eu tenho intolerância, eu preferi comer uma coisinha leve pra gente poder caminhar. E eu não ter reação, né? Mas é muito bom. Se vocês vierem aqui em Figueira um dia, venham comer nesse restaurante, porque é bem bom e não é caro. O restaurante é super barato e a comida é muito boa. Questão de 20 euros, você almoça muito bem ali. É top, o espaço também é bonito. O prato da gente, os dois, deu 23,25 euros. O dos dois da gente, então valeu super a pena. Olha esse lugar que o Ivo trouxe a gente. Coisa linda. Estão construindo para fazer um bar aí. Ah. Já foi, Alex. Fazer... No verão vai estar bombando. Vai passar em uns forrós. Olha esse hotel, que coisa linda. Ele é bem parecido com um navio. Fizeram para ficar com a forma dele bem parecida com um navio. Lindo, olha isso. Na parte de cima tem uma piscina que é bem bonita. Lindo, fica mesmo assim. Olha que bonitinhos. Lembra muito aquelas casinhas de aveiro. Bem bonitinho. São antigos cafés e esse aqui é banheiros. Aqui desse lado fica o relógio da Figueira, olha. Bem grandão, altão. E ali tem bicicletas que são elétricas, lindo. Desse lado tem outros monumentos. Coisas lindas, olha esses azulejos. Que perfeito. Olha isso, muito lindo. Isso, diferente. Bonito esse. Esse é o casino. Ah, é? Aonde? Ah, o cassino ali na frente, aquele espelho, tudo espelhado. Agora a gente vira aí, acho que é eu quero entrar. Cassino. Cassino mais antigo da Península Ibérica. Ixi. O cassino mais o quê? Mais antigo da Península Ibérica. Caraca, grande. Olha que coisa. Esse aqui, que é uma discoteca agora, esse aqui era o casino mais antigo. Esse ali? Sim, isso era um casino antigamente. Fizeram o casino para aqui e isso agora é uma discoteca lá. Parece um centro de piscina. Parece mesmo. Lá de Coimbra, sim. Esse é o cassino de Figueira da Foz. Olha que coisa mais linda. Mas olha que coisa linda, perfeita. Esses vestidos bem diferentes. Amei. Olha aí, 1895. Então, isso é... A gente tá onde aqui? Ó, então, aqui é o Coliseu Figueirense. É o Coliseu
onde fazem touradas, onde pega o touro, onde anda a cavalo e espeta no touro. Pronto, é isso aí. Também fazem outros eventos aqui, também fazem isso. Concertos de música. Mas olha aí, é bem antigo, já tem. Ó, já tem 126 anos. Caraca! Bem antigo. Parece aqueles coliseus romanos dos gladiadores. Viemos aqui agora no Forte de Figueira da Foz. Muito lindo. Gente, que fofas! Que canto lindo! Elas estão tomando banho. Isso aqui é a parte da marina, olha, onde ficam todos os barcos, lanchas, chique, né? Tem um barquinho ali. Meu iate ali, branco. Cafezinho onde? Cafezinho. Ah, tem um cafezinho ali, ó. Viemos nessa gelateria aqui, olha. Olha que delícia de lugar. A gente sentou aqui fora. Em tipo um parquezinho aqui. E a vista pro mar ali. E a vista pro mar. Olha o marzão ali. Linda, né? Olha o cardápio. Gente, eu amei. Bota aqui pro cameraman, filma aqui. Tem bebidas. Olha esses cafés de cappuccino. Coisa linda. Muitas opções os preços, olha. Olha esses. Esse italiano tá lindo. Caramelo. E são tudo no precinho bom, olha. Crepe. Goff. As taças, olha. Lindas. O precinho. Crepes. Nossa, tá com a cara delícia esse. E aqui são as casquinhas. Agora o Ivo e a Cindy vai falar um pouquinho se eles gostam de morar aqui, o que é que eles acham da cidade. Ah, eu adoro a Figueira. Eu cresci, eu nasci aqui na Figueira e é uma cidade fantástica. Eu amo viver aqui na Figueira. É uma cidade linda, além que tens praia o ano inteiro e tem essa cultura de surf, cultura da praia, cultura de tudo, fica pertinho, é grande, mas também não é muito grande. Pequeno ao mesmo tempo, grande e pequeno ao mesmo tempo, dá para ir a qualquer lugar a pé, é muito bom, no verão então, tem muitos eventos aqui, lindo. Muita gente, muita cultura, muitos imigrantes também, e é sempre bom, e ó, eu sempre convido toda a gente a vir visitar a Figueira, se quiserem viver,
Eu converso também a Vivi. Figueira é linda. Eu ainda não conheci o tanto que eu conheci com eles hoje. Eu amei, já tô apaixonada por Figueira, já quero voltar várias vezes. Sempre. É. E questão de arrendamento aqui, é muito caro? É, como é que é? Não, a Figueira faz parte do distrito de Coimbra. Então, só para ter uma comparação, de Coimbra para Figueira, há um apartamento de 3 quartos, é uma diferença de uns 300 euros. Por exemplo, em Coimbra é 700, 800 euros, aqui já é uns 400 euros. É muita diferença. Mas também não podemos esquecer que é uma cidade turística, então também não baixa muito os preços, sabe? Mas sim, é bem acessível. É bem acessível. É muito mais em conta. Olha o meu, que coisa linda! É tipo um waffles com sorvete, morango e banana. Lindo! Enquanto a Heloísa está comendo aqui, eu vou perguntar a Cindy e o Ivo. A questão da área de trabalho aqui, como é que é? Se tem muita zona industrial, se tem muito emprego para imigrante, ou pessoal assim, como é que é a questão? Então, assim, a gente sim tem uma zona industrial que fica do outro lado da ponta. Temos duas fábricas grandes, uma produz pasta de papel e a outra produz pasta de papel e o papel, que é onde trabalha assim. É uma empresa que tem em mais duas ou três cidades, são fábricas grandes e muita parte da população trabalha nessas duas fábricas, nessas áreas industriais que tem moldes de plástico, tem cerâmica, creio que tem de galinhas, de criação de incubadora de ovos e assim. Aqui na cidade tem muita restauração, há imigrante que trabalha muito na restauração porque é cidade turística, cidade de praia, então trabalham na restauração, bar, cafés, lojas de roupa, de turismo, sim. Sim, realmente, mas não é uma coisa de um dia para o outro. Não, é chegar e pelo menos, usualmente, o pessoal que demora são 1, 3 meses, 4 meses, e enquanto chegam é um processo, porque vem de fora para Portugal, leva o seu tempo, não um mês, leva 2, 3, 4 meses. E às vezes o primeiro não é, mas depois aí... É experimentar e estar disposto. Depende do currículo também da pessoa, também. Como é que ela fez o currículo. Adapta ao trabalho. A experiência, sim, da área, assim, né? E tem locais, o que aconteceu comigo. Eu sou formada em línguas, mesmo o meu diploma não está aceito na faculdade, mas tem lugares que aceitam mesmo e recebem. Depende do local. Por exemplo, no caso da Cindy, como é de línguas, por exemplo, pelo Ministério da Educação, não precisa estar reconhecido. Há locais que sim, que necessitam estar reconhecido, outros não necessitam. Depende do local, do trabalho e tudo, e da experiência. É. Assim.